Licença? Está aqui também o presidente. Thank you.
aquele da piragua. Olá, boa noite. As sanjoaninas começaram exatamente uma semana, na passada quinta-feira, e todos os dias temos levado até si, em direto, algum ponto alto destas festas. Hoje é então o desfile do desporto, começou há pouco, um pouco mais tarde do que o habitual. Neste dia de São Pedro, o santo está provavelmente um pouco chateado com São João, mas mesmo assim a festa faz-se à mesma. São esperadas cerca de 30 instituições de toda a ilha, não só do Conselho de Angra do Heroísmo, representa então diversas modalidades, são por isso centenas as... Bem, temos aqui um grito de guerra, por assim dizer, a dança a marcar também assim aqui a sua parte. Neste caso foi também a Academia Desportiva dos Açores com natação. Estava então a dizer que são mais de 30 as instituições que são esperadas, serão centenas de pessoas, adultos, jovens e também crianças. É óbvio que há também quem pratique mais do que uma modalidade e por isso só pode estar presente na representação de um único clube. Quanto este percurso começa no Altas Covas, depois as instituições esportivas descem pela Rua da Sé, vêm até aqui à Praça Velha e são, como é habitualmente, recebidos pelo Executivo da Câmara Municipal. Depois há uma espécie de tradição que acontece não só no desfile de desporto, mas em todos os desfiles das sanjoaninas, seja de que ramo for. É que depois de serem recebidos aqui pelos elementos da Câmara Municipal, vão para a escadaria dos Passos do Conselho para a fotografia da praxe, e é um registro que fica de ano para ano essa presença nas festas sanjoaninas. Mais ao longe já vemos também outro grupo, mas temos aqui perto de nós a nossa vereadora Fátima Amorim, que tem também com ela o presidente da Câmara Municipal de Alenquer. Não sei se o João consegue dar aqui um vislumbre
A Câmara de Alenquer, que, como já referimos noutros diretos, é uma das cidades irmãs de Angra do Heroísmo. Olá, Sr. Presidente. Olá, boa noite. Como está? Passou bem? Muito bem. E o Sr. Presidente, como está? Também. Muito satisfeito por estar de novo em Angra do Heroísmo e conviver aqui com os meus colegas de Angra e, enfim, e as festas aqui estão no seu ponto alto. Para variar, o tempo, enfim, está como está, mas apesar de tudo, muita gente, praça cheia e, mais uma vez, mais um desfile. E isso é importante, a dinâmica é o que faz a diferença nas festas. Isto é um desfile do desporto, diga-nos, pratica algum tipo de modalidade? Eu gostaria, o problema é a falta de tempo, mas é importante, é saudável e acho que faz diferença para a vida cotidiana. A pessoa, enfim, não pensa naquilo que tem para fazer, no trabalho rotineiro, e é importante praticar desporto. E realmente surpreendeu-me também esta questão dos Paralímpicos, porque, enfim, também merecem e também fazem parte do desporto. E por isso também é importante estarem associados a esta questão do desporto e faz a diferença, enfim, aqui em Angra do Heroísmo, nomeadamente a questão dos Paralímpicos estarem presentes neste desfile, que são aqueles que são, pertencem ao desporto. Vem já aí alguém que... Exato, Sr. Presidente. Convidativos. Não, claro que são. Muito obrigada, Sr. Presidente da Câmara de Alenquer. Vamos ter aqui uma demonstração da Academia Desportiva dos Açores, agora com o kickboxing, já aqui a atuar na Praça Velha. E depois da Academia Desportiva dos Açores, que fez aqui uma demonstração, estamos já com Angra Yacht Club, a escola de canoagem.
Este desfile serve, em alguns casos, apenas para mostrar a sua presença, a presença destas modalidades, a existência destes clubes. Noutros casos, já também essa preparação que fazem para depois passarem aqui neste desfile com um pouco da sua atividade ao longo da época desportiva. É também uma forma não só de mostrar realmente aquilo que fazem, mas também, quem sabe, chamar a atenção de novos atletas para estas instituições esportivas. Está aqui por trás, pode ser? Angra Yacht Club com escola de canoagem, mas também escola de jet ski, aqui a apresentar isso mesmo. Agora estamos já com o vôlei, Angra Vôlei Club, muitos jovens aqui a participar no vôlei. Estamos aqui também com o Clube Atlético Rabo de Peixe, que não estava inicialmente na nossa listagem. Vem então da Ilha de São Miguel. Oh,
Continuamos com o vôlei, agora é da Fonte do Bastardo, vão também dar o seu grito de guerra, por assim dizer. Depois da Associação de Jovens da Fonte do Bastardo, estamos já com a delegação da terceira da Associação de Ciclismo dos Açores, também com elementos de várias idades, de várias gerações. Olá, pratica ciclismo há quanto tempo? Há pouco tempo. Só por desporto, brincadeira. É, e costuma ter uns passeios com amigos para explorar alguns recantos da Ilha Terceira? Normalmente sozinho. Normalmente. E uma bicicleta, é algo caro? É uma bicicleta? É consoante. 3 mil para cima. E equipamento? Foi mais na desportiva, não é? É mais na desportiva, para mas, mim é. Mas faz bem à saúde? Faz, então não. Descontrai a cabeça. Já agora é de que freguesia? Eu sou Mateus. Como é que se chama? Marcos Santos. Muito obrigada. Obrigado, saúde. Estamos então com o ciclismo aqui a chegar à Praça Velha, nesta noite de desfile do desporto. Apesar de algum chuvisco que teima em cair, mas o desfile está a cumprir-se, tal como previsto, com saída do Alto das Covas, percorrendo depois a Rua da Sé e a terminar aqui junto ao edifício da Câmara Municipal de Angra. A Associação de Ciclismo dos Açores está aqui representada com diversos clubes. Um deles é o Barbarense, também com a sua secção de ciclismo. Muitas crianças a fazerem parte deste clube. Thank you.
aquela miudinha ali atrás. Jogo da merda! E depois do ciclismo, que pelo que percebemos tem muitos adeptos aqui na Ilha Terceira, estamos já com o atletismo, a Associação Cristã da Mocidade. É a próxima neste desfile do desporto. Depois do atletismo, os mais pequeninos com a ginástica rítmica. Thank you.
Ali mais ao fundo fazem também uma demonstração para o público aqui presente na Praça Velha. Está já aqui a chegar a Associação de Karaté dos Açores. O karaté que é uma modalidade olímpica. A sede desta associação é aqui na Ilha Terceira. Está representada em diversas ilhas, na Terceira, São Miguel, também Faial, Santa Maria e São Jorge. Aqui na Ilha Terceira tem dois clubes, o Clube de Karaté do Shotokan da Praia da Vitória e também o Clube de Karaté do Shotokan de Angra do Heroísmo. A chegar aqui à Praça Velha para fazerem também a sua demonstração. Thank you.
Estamos assim com o Karaté, a Associação de Karaté dos Açores, que completou este ano 25 de atividade. Está, como referi há pouco, representada em diversas ilhas, com dois clubes aqui na Ilha Terceira, um de Angra do Heroísmo, outro da Praia da Vitória, que acabaram agora o seu desfile com uma demonstração. Vão então para a fila, para a tal fotografia da praxe da qual falámos há pouco. Agora o clube de atletismo da Ilha Terceira também a chegar aqui à Praça Velha. Recordo que são cerca de 30 as instituições esportivas que estão previstas para este desfile do desporto das São Joaninas 2023. Também o Clube Escolar Jerónimos de Angra, aqui a vertente do judo, uma modalidade com muitas crianças. Escola Básica e Secundária Tomás de Borba também a fazer a sua participação no desfile do desporto. Em seguida, o Clube Desportivo Montanheiros, a fazer-se representar também neste desfile. O Clube Desportivo de Tiro da Ilha Terceira também aqui. Agora o Clube de Judo de Angra do Heroísmo, com forte presença nestas festas. Vai,
para baixo do guarda-sol que está a começar. Bem, e a chuva está cada vez mais intensa aqui em Angra do Heroísmo, São Pedro realmente a não ajudar e por isso vamos ter que dar por terminado aqui este direto do desfile do desporto. É com muita pena nossa, eu, Célia Machado, João Bruno e também Paulo Feliciano, vamos então encerrar este direto devido às condições climatéricas, à chuva que não nos permite continuar esta transmissão em direto. Mais flor de jardim, não é?